Homem, que absurdo de econômica que ficou a caminhoneta. É arrependida e não ter feito antes. Tô andando aqui a 120, 130, ela tá fazendo 13,5. E ela fazia 10, 9,5, 10 nessa velocidade. Ah, bom. Não, tranquilo. Tá fechado, já faz um barulhinho legal. Não, ficou show. Ficou um canhão a caminhoneta. Aí, gurizada. Marocona V6. Acelera bruto aí pra nós ver. Você viu? Sabe botar ela pra cortar giro parada? Bota entre o P e o R ali. A alavanca entre o P e o R. Isso. Acelera agora. Acelera. Fechou, meu querido. Sai derretendo ali pra nós. Pô, tudo é bom. Valeu, um abraço. Abraço, Deus abençoe. Amém. Obrigado. Fechou? Você também. E é lá do Rio Grande. Santa Maria, eu acho. É fila de caminhão aí, mano. Oh, Roma.